ou you. Very good. A-E-I ou you. Yes, very good. A-E-I-O-U. Marcela, repeat. A-E-I-O-U. Very good, girls. Well done. Let's continue, okay? So, a gente fala assim em inglês, ó. Como que se soletra? How do you spell your name? Como que se soletra o seu nome? How do you spell your name? Repete comigo, name. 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 Your name. Your name. Your name. Spell your name. Spell your name. Your name. Beautiful. You spell your name. You spell your name. Beautiful. How do you spell your name? Your name. Repeat. How do you your name? Very good. Eu tô gravando, depois vocês podem assistir, tá? E repetir, ok? Uh-huh. Não é pra ficar vermelho. Sim. Let's go. How do you spell your name? Very good. Vamos uma por uma. One by one. Sônia, how do you spell your name? How do you spell your name? Very good, Marcela. How do you spell your name? How do you spell your name? Excellent. Yes, Tanya. How do you spell your name? Do you spell your name? Fantastic, girls. Well done. How do you spell your name? My name spells DANIELLA. So we say double L, yeah? Porque tem dois. Quando tem dois, tanto número, lembra do número? Double nine, yeah? Na letra, a mesma coisa. Double L. How do you spell your name? Como que soletra o meu nome aqui, ó? Vamos soletrar juntas? Sim. D-A-N-I-E-E-L-L-A. Very good, ok? Now we are going to do... Agora a gente vai fazer o seu nome. Deixa eu colocar aqui. Mas você já escreveu, né? O A-E-I-O-U, as vogais, né? Uhum. Tá aí no seu caderno, ok. Então vamos lá. Let's start with Marcela. How do you spell your name? Vamos tentar? M-A-R-C-E-L-L-A. Very good. Tanya, let's start with your name now. Levanta um pouco aqui. Não dá para levantar um pouco para ver minhas letras? Não. Dá, peraí, deixa eu... Dá. Não dá. Pior não dá, é que, tá. Pior então, é que agora então... escrevendo... Ah, tá. Sorry, perdão. Agora escrevendo tá. Eu não consigo.
Você consegue? Não, tá bom, tá bom, tá bom. Vamos ver o T que eu não sei. Tá, eu vou já ajudar. Ti. Tá. Ti. Ti. Ei. Ei. En. En. Ai. Ai. Ei. Ei. Very good. Very good. Vou botar do lado aqui, dona Sônia. Let's okay. go. S. S. O. U. N. N. I. I. A. A. Very good. Aí, muito bem. Agora eu posso apagar assim. O que, que a gente vai fazer agora? Ó, você vai no seu caderno, você vai pegar e vai escrever o seu nome de acordo com a letra que você, de acordo com a tradução do lado aqui, ó, tá? Uhum. Por exemplo, vou escrever o meu. Vou dar um exemplo rápido. Por exemplo, Di. Eu não vou escrever Di. Eu vou escrever Di, porque é o que tá aqui, ó, Di. Tá. Vou fazer com letra minúscula. D. Aí é A. Esse é o meu, né? A. D. A. N. E. N. E. Parece códigos, né? Mas faz sentido.